heel hoog per parking. 20 cent. De 20 cent. Original. Uma coisa linda. Tem instalada a fábrica. É a pista com ar, pressão de ar. Ah, é. Não tem a caldeira lá, tá? É, a oficina de Santa Maria, acho que é assim, né? Então não estão enferrujados, não estão presos.
New York to get in for a hora certa. Longe daqui é
mulher tá chamando aí, viu? Vai pegar, vai pegar. Oh! Zecão! Ô, Zecão! Vocês devagarinho, porque tem que ser o sino, depois o chaminé, depois o domo. Uma coisa por vez. Vai! Vai! Fazer aquela bola, né? São 15 horas e 52 minutos. Depois de inúmeros problemas, estamos aí tentando sair do pátio da rede. Pelo menos com destino a BR-101 nesse final de tarde. Vamos lá. Yeah.
barbaridade. Sinal fechado. Thank you.
Chegamos na BR-101. São 16 horas e 30 minutos. E lá vem ela. Quebrada e também um pneu furado. Está ele. Agora nós vamos subir com uma baita serra pela 282, chegar para o momento de Florianópolis, então seguiremos pela 282 para desviar a ponte. Vamos ver o que vai acontecer adiante. Levamos uma hora e meia para fazer 8 km.
13 horas em ponto, nós chegamos aqui no trecho novo da BR-282 para desviar Santo Amaro de Imperatriz. Só que esse trecho aí estava interditado, porque existe uma emulsão nova, e ela não queria se pegar o trecho, mas aí com o nosso pedido de influência, se nós tivemos a liberação só para nós passarmos por aqui. Podem ver, isso está recebido. E lá vem ela. Bom, são 15 horas e 22 minutos e ainda não chegamos na alta da serra, mas estamos quase. Bom, fizemos os primeiros 90 graus de serra,
E agora são 18 horas e 42 minutos. Chegamos a Alfredo Wagner. Ok, viajamos bem. 40 minutos, fizemos 22 quilômetros, mas veja o que aconteceu. Parabéns. Só entra nos dois lugares. Olha o estado do pneu. Só entra em dois lugares, tá vendo? Tá vendo o raio da... Tem dois lugares. Um pneu furado e um pneu perdido.
dar uma meca, porque nunca mais faz. Estamos em São Francisco, mas o acesso aqui se tornou inviável a descarga. Muito mole. Poças de água já estão desmontando a rampa que fizeram. Vamos fazer a passagem central.
produção? Temos que solicitar a abertura da mina. Ele aqui no centro da cidade. A minha principal foi aberta e feita. Thank you.
Aí eu levanto aqui, ó. Movimentaram a cidade. Não quer pagar a festa? Isso aí. Horas de 15.